Esse aqui é o canal de cortes oficial do Juscelino Kubicast. Deixa o like, se inscreva e se você quer fazer um canal de corte também, segue as regras que estão aqui na descrição. Fica com esse vídeo de merda. Todo mundo em pé, pode levantar. Dudu, levanta. Eita, caralho. Vamos. Eita, caralho. Bota a roupa do cavalo de novo, bota. Cavalo. Ih, caralho. A porrada. Calma aí, porra. Calma aí, porra. Capacete! Derrubou meu capacete! Pô, do nada! Derrubou meu capacete! Calma aí, gente. Calma aí. Calma aí, Creu. Cavalo com peitinho de vaca. A porrada tá estancando, Creu. Calma aí, segura. Que foi, cavalo? Calma aí. Vamos ouvir o cavalo. O que houve, cavalo? Pô, desculpa. Ô, Dudu, eles estão brigando aqui, Dudu. Senta aí, ô melhor. Senta aí, ô. Tum plá plá tum tum plá tum plá plá tum tum plá tum plá plá tum tum plá tum plá plá tum plá tum plá plá tum plá. Com vocês, MC Creu. Cadê a batida, família? Eu dependo de vocês. Cadê a batida? Eu dependo de vocês. Cadê a batida? Vambora, porra! Pra dançar Creu tem que ter disposição. Pra dançar Creu tem que ter habilidade. Pois essa dança ela não é mole não. Eu venho te falar que são 5 velocidades. A primeira devagarinho, sou um aprendizado. É assim, vai. Creu. Se ligou? De novo. Creu. Número 2, Creu. Um pra cada lado, Creu. Isso, sensualidade, vai. Creu. Sex appeal. Creu. Vambora. Número 3, vai. Creu. Já tá na 3, desgraça. Vai embora. Creu. Agora quero ver na 4. Creu. Pra dançar mesmo, até dá dor no saco, vai. Creu. Segura, DJ. Vou confessar a vocês que agora vamos ver o show na velocidade número 5. Em posição de Creu. Se posiciona aí, vai. Se posiciona, vai. Se cair o bagulho explode. Deixa ele à vontade. Velocidade 5. Tu tem pelos em cima da bunda. Isso é... Caralho. Isso é sexy. Caralho. Velocidade 5. Velocidade 5. Tu tem uma tatuagem na bunda, mano? Caralho, que bagulho maneiro. Velocidade 5. Caralho, eu tô vivendo isso aqui. Velocidade 5 na dança do Creu. 1, 2, 3, vai! Caralho! Salva de palmas! Obrigado, Creu! Valeu, rapaziada! Obrigado pela audiência!